De volta com o Educador em Entrevista, converso agora com a Marta. Gratidão pela participação conosco aqui. Boa tarde. Boa tarde, boa tarde a todos vocês, né, que estão aqui assistindo a nossa querida educadora, né? Eu quem agradeço em nome de todas as entidades da Feira do Amor a oportunidade de estar divulgando, né, a feira. 37ª edição, 40 anos de criação. E é importante a gente dizer, né, que tem... O pessoal está acostumado com a feira em maio, com as ações, mas às vezes se esquece do período de duração da feira, né? Porque com assim, certeza. É um período de antecipação de organização que vai muito longe. É, com certeza, porque organizando faz tempo que nós estamos, você sabe disso, né? Às vezes a pessoa, nossa, mas já está organizando isso, né? Mas passa muito rápido, né? E temos que ir dando andamento em tudo. É bom destacar também que algumas entidades, a gente fala do período de antecipação da organização, mas tem entidade que termina uma feira e já começa a outra, é. Porque está na produção aí do artesanato. Com certeza, é sempre dessa forma. No caso nosso, Clube das Mães da Santa Cruz, acontece isso, e da maioria, né? Mas também tem algumas entidades que participam de outros eventos, que acontece durante o ano na cidade, né? Por exemplo, tem várias que participam, é outra conotação, não é artesanato, mas participa da São Genaro. Então, agora, passando a Feira do Amor, eles já começam a trabalhar São Genaro, né? E assim vamos. Perfeito. E é interessante ver essa dinâmica, né? O quanto existe essa integração do trabalho, os próprios voluntários mesmo, né? É. Que se mobilizam aí para a atividade. É, eu falo que assim, voluntários, você sabe disso, né? Nos dias de hoje, vai diminuindo ano após ano, sabe? Tem diminuído muito. Mas com as graças de Deus e a boa vontade, né, de muitos... Continuamos aí com o voluntariado, que hoje o voluntariado movimenta muitas ações aqui no nosso município, assim como em todo o estado, como todo o Brasil, para todo lugar tem muito projeto. A Juliana, né, parabenizando pela iniciativa e colocando aqui uma questão interessante também, que é assim, a entidade que preside, ela é sorteada. É sorteada. Então, por exemplo, este ano, agora na abertura oficial da Feira do Amor, as entidades que têm a participação de mais de 2 anos, né, já entram no sorteio. É dessa forma. Então, a entidade participou 2 anos consecutivos, pode presidir a festa via sorteio. Isso. É, no passado, era feito assim, um rodízio, sabe? Quem nunca organizou... Teria que, obviamente, organizar em algum momento. Mas devido assim, que todas as entidades também vão envelhecendo, todos nós vamos envelhecendo, às vezes dificulta um pouco para a pessoa organizar, né? Então, tem algumas que realmente acabam organizando, mas sempre tem... Agora, graças a Deus, tem alguns novatos, que a gente tentou trazer os novatos, justamente para ir nos substituindo. Perfeito. Né? Para que a feira aí... perdure por mais 40 anos. Eu acho que o dificultador maior é quando a gente pensa que ela tem um perfil artesanal e não está mais tanto na rotina a questão do artesanato. É, com certeza. Aí esse artesanato, é como nós conversamos um dia, também tem que ser renovado, né? E hoje também tem outros tipos de artesanato, um pouco mais moderno, mas temos um público fiel, é interessante, né? Que ainda gosta muito daquele artesanato que é apresentado ali. Então vai ter uma mescla lá, vai ter de tudo esse ano. Tem o artesanato moderno também. Muito bom. Né? Que tem, vou citar aqui um exemplo. É, o grupo, o projeto Nós por Nós, que é realizado ali no Zaira Pupim, com a Gabi, Eloá, aquele grupo todo, até a Ana, a nossa amiga Ana, né? Que ensina o pessoal ali. O artesanato delas é bem diferenciado, né? Mas citei esse nome que é o que eu lembrei, mas tem vários outros. Perfeito. E é isso, né? O pessoal que está se integrando, não é que está fazendo as atividades e que faz todo esse diferencial. Com certeza, é dessa forma.
Perfeito. A Ludmila perguntando justamente nessa questão, não é? Como é que as pessoas podem fazer para participar, né? Outras entidades. Esse ano a gente já está em cima, não dá tempo, mas para os próximos anos, como tomar parte aí da Feira do Amor? Geralmente nós percorremos aí, esse ano nós fomos convidando muita gente nova para estar participando. Eu não sei a qual ela se refere. Aham. Mas a maioria das entidades que têm um trabalho voltado para o artesanato, nós fomos. Fizemos até alguma adaptação, né, para ter, por exemplo, a PAI. Ela está lá nos primórdios, lá quando começou, né? Depois você se lembra que chegou num determinado momento, justamente por causa do artesanato, que já não existe esse projeto, eles pararam. Nós conversamos e eles estão de volta, apresentando outro tipo de trabalho, né? Samaritano está de volta. Aí, como eu citei, tem os novatos, Holly Place vai estar participando a primeira vez, que são tudo jovens, né? E se Deus quiser, vai dar tudo certo. Nós estamos em 18 entidades participantes esse ano. Muito bom. Também o Gilberto aqui, né, parabenizando pelas ações e pela organização da feira e colocando também uma questão interessante, que alguns itens da feira as pessoas esperam o ano inteiro, né? Tem aquele pano de prato, tem aquele artesanato que só vai encontrar lá e tem uma música bacana disso. Isso. Tem gente que fala assim, feira de pano de prato, né? Mas tem de tudo, você sabe disso, que você conhece bem a feira. Mas, olha, realmente, o que mais vende é o pano de prato. Como que o pessoal gosta de um pano de prato bonito? E também a gente está aí, né, às vésperas Dia das Mães, né? Isso. Então tem essa movimentação também. Positiva. Porque quando a feira foi criada há 40 anos, um dos motivos foi esse. A semana que antecede, né, o final de semana do Dia das Mães, pensando em presentear as mamães e as entidades ter a oportunidade de estar preparando, mostrando o trabalho que realiza, né? Porque eu falo assim, muito mais do que vender é a integração, né? E a entidade ter essa oportunidade de estar mostrando, de estar perto da população. Porque às vezes a pessoa ouve falar, comunidade em fé, o que é isso? Quem são, né? E assim como nós todos, os demais, e é uma oportunidade de estar mostrando, de estar ali pertinho da população. E a Elisa perguntando a respeito de local, né? O pessoal está acostumado com a feira na praça, né? Esse ano, em função das obras, das ações, vão ter um local diferente. Com certeza, a partir desse ano será na rodoviária, né? Então, o 2023, de uma forma unânime, todos disseram que foi a feira mais aconchegante que teve. Uhum. Por quê? Em volta do coreto, tudo que é circular propõe, né, a questão do aconchego. Você fica mais perto, você vê todos. Então, de uma forma geral, o pessoal falava desse aconchego. Então, a nossa preocupação, né, era levar este aconchego para a rodoviária. Nós nos propusemos a montar tudo aquilo de uma forma que a gente consiga proporcionar esse aconchego de 2023. E se Deus quiser, será. Está sendo muito bem organizado. Já fomos, como eu te disse, várias vezes até rodoviária, sempre visando e melhorando. Outro dia, cada dia a gente enxerga alguma coisa. O Zé Paulo, né, da Secretaria de Turismo, foi algumas vezes conosco, o próprio Jeromim. Então, eu acho que será ótimo, vai ficar muito bom. Perfeito. E é interessante a gente pensar nisso, né? Olha, é uma feira que, de fato, ela vem com essa inovação do local, não é? E com toda essa infraestrutura. E a Ângela perguntando a respeito do almoço, não é? Vai haver almoço? Vai ser no espaço? Como é que então, vai funcionar? Então, posso falar um pouquinho da programação. Sim. Até eu chegar ao almoço? A feira será do dia 4 e 5 de maio. Dia 4, sábado, nós iremos estender o horário até às 19. Começa às 9 e irá até às 19, justamente por ser naquele local. O pessoal gosta muito de ir no final da tarde ali, né? Então, a abertura oficial será às 10 horas,
com a participação do Coral Pingo de Luz, o CASE e os alunos da PAI que estarão dançando. Na sequência, terá apresentação, por volta de meio-dia, da Orquestra de Violeiros de Batatais. Então, nesse horário, o pessoal pode ir, pode almoçar lá conosco, né? Terá muitas opções assim, de salgados, de porções, o pessoal está caprichando. Uhum. Há alguns pratos que combinam, né, com os violeiros, uhum, vamos dizer assim, né? É, na sequência, mais ou menos por volta, sorteio o dia inteiro, não me deixe esquecer de falar do sorteio final, uhum, que é uma surpresa. É, por volta das 14 horas, teremos a Batucada Amiga da PAI. 15 horas, nós estaremos recebendo, aí vai ser o lado mais cultural ainda da feira, Padre Antônio Carlos Ferreira, que é um padre claretiano, que também é escritor. Uhum. Ele tem vários livros e tudo mais. O pessoal daqui de Batatais conhece muito, adora o Padre Ferreira. Nós fizemos o convite para ele estar conosco no sábado. Então, faremos a venda do livro antecipada e nesse dia ele estará autografando. Uhum. Happy Hour, também atendendo a pedidos, com Paulinho Gomes, aquele músico de Orlândia. O pessoal, uhum, aqui de Batatais gosta muito dele. E várias pessoas pediram. Então, vou colocar o finalzinho da tarde, vai ter porçãozinha? Vai, então você pode ir para lá, vai ter... Talvez até chope, ainda nós estamos estudando, né? Uhum. É, a parte do bar estará sobre o comando dos vicentinos, uhum, né? Que também a gente vai abrindo para estar ajudando um pouquinho cada entidade. Cada entidade fazendo o seu... É. E a parte da lanchonete estará também, são pessoas da paróquia, é um grupo assim grande que se chama Fé e Caridade. Uhum. Né? Esse grupo tem essa finalidade de ajudar o próximo. Então, alguém precisa de alguma coisa, requisita, o grupo se move para estar conseguindo. Então, essa é a programação do sábado, que termina às 19 horas. No domingo, pensando principalmente no aconchego, vocês vão levantar cedo, uhum, e vão tomar café da manhã na praça conosco. Na praça não, na rodoviária, na rodoviária. É, conosco. As entidades estarão promovendo ali um café da manhã partilhado ao som do Chorinho, Guilherme Garcia. Uhum. Isso das 9 até às 11, né? Por volta de 11, 11h15, porque todo intervalo tem sorteio. 11h15, a jovem Isabela também fará uma breve apresentação. Aí, o almoço, que a nossa ouvinte aí perguntou, né? Meio-dia, aquele tradicional almoço do domingo vai estar acontecendo a partir do meio-dia. Vocês podem adquirir os convites antecipados, porque provavelmente no dia não terá, né, para vender. É, com todas as entidades. Todas as entidades, a partir da semana que vem, já terão esse convite. Ao som da nossa queridíssima Sandra Frascá, né? E a Sandra, bem, se deixar, ela canta o dia inteiro, né? Porque ela ama fazer isso. 15 horas. Também era a comunidade católica tem muita curiosidade de conhecer o padre Luiz Erlim, que é escritor. Ele já escreveu vários livros, entre eles os mais conhecidos: 9 Meses com Maria, 3 Meses com São José. E ele tem um lançamento agora que, se eu não me engano, chama 50 Dias no Cenáculo com Nossa Senhora. Mas ele tem muitos. Então, ele virá também, esses livros já estará sendo comercializado pela Comunidade Missionária Divina Misericórdia, que é quem vende os livros lá no dia. Todo, uhum, material religioso, quem vende lá na feira é a Divina Misericórdia. Só que, se tratando que ele vem para autografar, a venda será antecipada. Perfeito. As pessoas podem estar entrando em contato com a comunidade, ou então com a nossa paróquia, já fazendo a reserva, né, para a gente fazer o pedido. Bom, e vamos finalizar a tarde com a banda Holy Place. Aí é hora de agradecer,
louvar o Senhor por esse momento, né, que nós estaremos aí juntos vivenciando. Muito bom. Você falou da questão dos sorteios, né? Ao longo da feira nós vamos ter aí vários sorteios. Vários. Com brindes. Com brindes. Então, esses brindes são as próprias entidades que doam, né? Além desses, nós conseguimos alguns eletrodomésticos que já está conosco. Mas nós queríamos muito um brinde de encher os olhos para presentear a mamãe, né? Uhum. E nós conseguimos. Eu posso falar através de quem? Por favor. A Paula Tour. Ela começou aí uma campanha e que se estenderá para quem estiver comprando na feira. Então, você vai lá na feira, você vai adquirir um produto em qualquer uma das entidades, na lanchonete, no bar, né? E vai estar recebendo este cupom, certo? Aí, no final, no domingo, vai estar concorrendo a uma viagem no valor de R$ 2.000, né? Nós queríamos muito um prêmio de encher os olhos, né? Então, eu conversando com ela, nos foi proposto e claro que nós aceitamos com maior amor. E ao longo de toda a feira também, né? A gente tem lá, como você colocou, eletrodomésticos. Isso. Né? Aí, todo intervalo, nós vamos fazendo esses sorteios. Tem muito brinde. Cláudia, parabenizando pelo trabalho e perguntando da venda do almoço, não é? Quem, a cargo de quem, né? E aonde adquirir o convite? Todas as entidades terão, né, o convite para estar vendendo, né, a partir da semana que vem. O valor é R$ 30,00, serão dois tipos de carne, vários tipos de saladas, arroz, aquele famoso feijão gordinho, né, que todo mundo gosta. Perfeito. É importante destacar, né, que pessoal procure logo, porque as próprias entidades acabam... Com certeza. Consumindo, normalmente, o pessoal acaba ficando lá o dia todo e acaba... É verdade. E aí os familiares, né? Eu também acho isso. E ali nós teremos que fazer menos. Normalmente, na Feira do Amor, costuma se vender assim de 350 a 400. Mas ali na rodoviária não cabe esse número, né, de pessoas para estar almoçando. Uhum. Então, serão 300 convites apenas, para ficar bem organizado, para todo mundo se sentir bem servido, né? E lembrar que o almoço é no local, não pode levar, não tem marmitex. Não, não pode. Vai ser no local, para consumir ali. Perfeito. Aí curtir a feira também. Isso, porque a Sandra vai estar lá cantando, gente. Vamos aí, né, prestigiar a Sandra, assim como todos os outros que lá estarão. Uhum. Ah, também é bacana o número de entidades, né? A gente falou de 18 participantes. 18. Né? 18, mas assim, 18. Tem um grupo, chama Ministério das Crianças, ali da nossa paróquia, né, que é o RCC, Renovação Carismática, tem esse ministério. Eles estarão o dia todo também em algum lugar ali que nós ainda estamos encontrando o melhor lugar, o melhor espaço, com recreação para as crianças, né? Então, nós teremos esse cantinho dedicado às crianças, os pais podem ir fazer a compra e deixar sob o comando ali das meninas, que elas estão habituadas a fazer isso. Também o Parque do Ademir, que a vida toda acompanha, né? A feira estará lá. Talvez, né, se tudo der certo, isso está para ser fechado, talvez nós teremos de uma a duas oficinas, uma no sábado e uma no domingo. Estamos ainda assim dando um tempo para resolver por causa da questão do espaço. Mas nós avisaremos em tempo, porque terá que fazer uma inscrição prévia para participar dessa oficina. Temos assim muita coisa em mente. A questão é o espaço, que às vezes, né? Talvez também, eu não tive tempo para conversar hoje de manhã com a doutora Patrícia, bem provável que a Contura esteja conosco também ali. Está mais assim, inclinado para dar certo, mas tem várias coisinhas que ainda nós estamos fechando. Perfeito. E é importante também, não é, falar que tem um limite de espaço, né? Então é lógico que não vai dar para agregar todos que procurem de última hora, né? Por isso,
conversar antecipadamente, como você colocou, tem parque, tem a parte de recreação. Isso. E quando a gente pensa naquela parte frontal da rodoviária, onde vai agregar o evento, ela tem um limite também ali. Tem, né, tem sim. Para ser ocupado. Tem sim. É, eu creio que o dia que realmente eles fizerem aquela ampliação, aquela reforma que você conhece melhor que eu, ficará ótimo, porque o local é maravilhoso. Né? Então, eu acho que vai ser muito bom. Esse ano nós estamos adaptando, mas será ótimo também. Muito bom. Podem ir tranquilamente. A Giovana também parabenizando e perguntando a respeito das entidades. Né? Se você tem visitado, o que nós vamos ter de interessante lá? Você conhece um pouquinho da do Isso, que quem vai, eu conheço, mas quem vai mostrar é a TV Educadora daqui uns dias. Exato. Valéria, a turma toda aqui já vai estar visitando e mostrando. Fiquem atentos. É isso aí. A gente vai, como sempre, né? A gente acompanha, mostra essa produção. É lógico que nem tudo, não é? Porque a gente sabe que o pessoal, em especial da alimentação, da comida, fazem na véspera algumas coisas nos dias, né? Com então, certeza. Doce, panificação, essas coisas a gente não consegue mostrar porque o pessoal faz para vender fresquinho. Isso, com certeza. Mas as outras, as demais, eles já estão, acho que já vai começar essa semana, sim. Né? Ah. Então, fiquem aí, assistam a Educadora que vocês vão ver todas as novidades. Exatamente. Com relação aos brindes que a gente estava falando também, né? O Rafael perguntando, né, se as empresas, né, podem doar. Nossa, não só pode, como deve. Quanto mais brinde, melhor, né? Eu falo assim que esses brindes enriquecem muito, né, qualquer tipo de evento. Por favor, podem mandar os brindes. Exatamente, e acaba sendo um incentivo mesmo, né, para quem certeza. Faz aí a comercialização, as entidades, porque, né, além da venda, você tem o cupomzinho lá que você pode ser sorteado e ser premiado aí com esses brindes tão especiais. Com certeza. A Priscila também parabenizando aqui pela realização. Diz que é um dos eventos mais tradicionais de Batatais, né? E é bacana ver que é um dos primeiros eventos, né? A San Genaro veio depois, mas a Feira do Amor é o primeiro evento que reuniu entidades diferentes. Com certeza. A história é muito bonita, né? A gente que valoriza muito a história, eu fico encantada com tudo aquilo, né? E, assim, e o objetivo, né? Realmente, não é como eu te falei, não é só o fato de comercializar. Todas as entidades precisam muito, né? Agrega, né? Principalmente nos dias difíceis que todos estão aí vivenciando. Mas também é essa questão de ter a oportunidade de mostrar, né? Para a população o que cada uma realiza, quais projetos tem e tudo mais. Uhum. Porque nem sempre as pessoas visitam as entidades, né? Então, é uma maneira da entidade estar perto. Muito bom. Ah, também é importante a gente destacar, não é, que esse recurso, muitas vezes, é fundamental para o trabalho dessas entidades, não é? E acaba possibilitando que a entidade mantenha as suas atividades, né? Então, é importante a gente salientar isso, né? O quanto Por que a exemplo, feira é importante. O nosso grupo é um trabalho que... Esse ano, esqueci de falar, estamos completando 30 anos de atividade. Então, estar organizando a feira, de certa forma, está sendo um presente, né? Nós estamos felizes com isso. É trabalhoso? É muito trabalhoso, né? Principalmente aí com o desafio de levar a feira para a rodoviária. Mas estamos muito felizes com isso. E nós só conseguimos dar continuidade aos projetos que nós realizamos lá no Clube das Mães Santa Cruz, com o dinheiro que é arrecadado na Feira do Amor, que ele é todo destinado realmente para a compra de material do artesanato para dar continuidade. E hoje, esse material, você bem sabe disso, é muito caro. Às vezes a pessoa vai adquirir, né, um trabalho feito ali manualmente, fala, nossa, é muito caro. Em tal lugar, né, vamos dizer, no supermercado eu compro isso mais barato. Gente, é na mão, ponto a ponto, fio a fio, é diferente, aquilo lá é máquina. Né? E todos procuram comprar o melhor material que existe, a melhor marca. Então, é diferente. Né? Sem dúvida. São trabalhos exclusivos e a mamãe merece.
Sem dúvida, não. E durabilidade, né? Eu acho que, assim, quem tem um produto da Feira do Amor, vira e mexe em casa, esbarra com aquele pano de prato, esbarra com aquela toalha. A toalha. Que já está lá há anos, não é? E que mantém a qualidade. Com certeza. Esse aí é o principal diferencial. Sem dúvida. É um presentão aí, sem dúvida, né? Que deixa a casa mais bonita, né? E também deixa a nossa cidade mais bonita, porque está... ajudando um projeto social. Falar assim, Batatais é uma cidade recheada de talento, não é? Uhum. Tanto na parte do artesanato, quanto na parte do... Olha o tanto de cantor que tem nessa cidade, uhum, né? De músicos, né? É maravilhoso. Talentos não faltam aqui na nossa cidade. Não, não faltam. Também aqui a Jaqueline parabenizando pelo trabalho e pelas ações. Diz que todo ano espera a Feira do Amor antes de comprar o presente Dia das Mães. Ah, que delícia, então é, espere. Que quando o presente não é o principal da feira, a feira complementa esse presente. Com certeza. Né? Ah, e também aqui o Rui parabenizando, né? Está ansioso aí para ver a feira nesse novo espaço, né? Para ver como é que vai funcionar com esse diferencial. Isso. Eu falava aqui com o Luciano, né? E falei com você sobre o aconchego. A gente quer levar isso. Né? Tem sido difícil, né? Nós fomos ali 10 vezes para chegar num consenso. Então, eu tenho certeza que vai acontecer da melhor maneira possível, né? Porque nós fomos avaliar várias vezes. E não é bom a gente destacar isso, né? Não é a primeira vez que a feira muda, não é? Porque ela já foi na frente da igreja, ela já foi atrás da igreja, ela já foi próximo do coreto, né? Então ela já teve vários espaços ali na praça. Agora é lógico, é uma mudança maior, porque muda de ambiente, mais radical. Mas ela já passou por vários layouts ali. Já. Ela iniciou, na verdade, né, em volta do coreto, porque, se eu não estiver enganada, eram apenas 5 nos primeiros anos. Aí ela foi aumentando, chegou numa proporção que não cabia, então foi lá para o fundo, né, do santuário. Eu vi pelas atas, chegou a 33 entidades. Vou citar uma, que muita gente nem sabe, o E4. Né, participou. Sim. E assim tem várias, ou seja, também são entidades que não existem mais na nossa cidade. Né? Então, foi diminuindo, mas esse ano nós conseguimos levar mais alguém, alguns novatos. Ah, que delícia. Febem já participou muito, tinha vidraçaria, não é? Que eles faziam copos, vasos, não é? Me lembro de venda desse material. Isso, tá vendo? Era um artesanato diferente da época. Exatamente. Né? Saía fora ali do crochê, do tricô, do bordado, né? Era muito bonito o trabalho que eles apresentavam. Muito bom. E é bacana a gente pensar nisso, né? O quanto a feira já teve caras diferentes, né? Estruturas diferentes, e vai continuar mudando e se adaptando a cada época. Aí, né? Agora já está chegando aí os novatos para nos substituir, né? E vai dando uma carinha diferente, mas o importante é que continue. Né? Porque faz parte do calendário turístico de Batatais, né? Exatamente. Então vamos procurar cada vez melhorar mais e adaptando aos novos tempos, né? Tem que ter essa renovação. Uma das coincidências da feira esse ano é que ela bate com a quermesse de Santa Cruz. Isso. Então vocês estão à frente da Feira do Amor e com a quermesse. Como é que vai se dividir a equipe? todos os anos, na verdade, coincide, mas no... É a segunda vez que nós estamos organizando. Nós organizamos no ano de 2012, não entramos, né, não participamos ali do sorteio, e só agora, né? É um desafio, né? E aí tivemos que dividir, né, a equipe, porque tem o pessoal que vai estar na quermesse lá na sexta e no sábado. Então, nós montamos uma outra equipe para estar ali na praça, eu e a praça. É o hábito, lá na rodoviária. E agora, no domingo, hora do almoço, nós precisamos que essa equipe se amplie, né? Por causa do horário do almoço, aí o pessoal já vai para lá. Padre Renito, então, certamente estará conosco no domingo, talvez não estará no sábado, porque ele já está, né, organizando também a quermesse e tudo mais, até ele não veio por esse motivo, pelos compromissos. Né, para estar aqui junto conosco falando sobre a feira. Então, nós dividimos um pouquinho aí os trabalhos. Uhum.
E justamente porque, né, a gente já sabe o trabalho que dá uma Feira do Amor, o trabalho que dá uma quermesse. É, com certeza. Os dois juntos precisa de fôlego não, de equipe. No começo nós até assim reavaliamos e então, vamos, vai dar certo. Muito bom. Também aqui a Cristina, né, a gente estava falando a respeito do trabalho de todas as atividades, e no intervalo a gente estava falando aqui da região, né? Isso. Que é bacana também, que é uma feira que atrai o pessoal aqui da região. Isso. E a gente aproveita até para estar fazendo esse convite para toda, além de Batatais, né? Para toda a região estar participando. Normalmente vem muita gente de fora, né? Nessa feira. Justamente a questão do que faz parte do calendário turístico, ela é muito divulgada também. Sim, né? E me lembro mesmo, né, de vários anos encontrar amigos, encontrar pessoas da região aqui, não é? Isso. Participando, adquirindo coisas para o Dia das Mães. Isso, vem todos os anos, naturalmente vem muitas pessoas e a gente espera estar recebendo mais uma vez, né, o pessoal aí da região também. Vale destacar também que todo ano a feira tem uma madrinha. Ah, nossa madrinha querida, né? Eu falo assim, tem muitas queridas que poderiam ser a nossa madrinha. Uhum. Mas, principalmente pelo fato de estarmos completando 30 anos de atividades, logo no começo, assim que nós fomos aí sorteadas, né? Eu até vou aqui contar uma historinha para vocês. A nossa madrinha será a dona Ana Conceição Gravini. Ela está no nosso grupo desde quando esse grupo foi criado e tudo mais. Para vocês melhor entender, é a viúva do senhor Ciro Garavini, né? Que é o Ciro do Guincho, né? Tão conhecido aqui na nossa cidade. Então, assim que foi anunciado lá na feira 2023, quem seria, né, que seríamos nós a estar organizando, o pastor José Roberto, lá da Comunidade em Fé, chegou para mim e falou assim, a madrinha tem que ser a dona Ana. Eu falei assim, né, porque ela estava do meu lado. E ela manda um abraço para vocês e disse assim para mim hoje, convida o pessoal, né? Ela ressaltou, convida o pessoal para estar prestigiando a feira. Também é interessante, né, quando a gente fala a respeito dessa estrutura da feira, da rotina, dos homenageados, não é? Que é justamente isso, não é? É as entidades se conhecendo também. Isso. Não é? Porque é um fator que muitas vezes cada uma faz o seu trabalhinho à parte. É. E muitas vezes uma nem sabe que a outra existe, não sabe o que a outra faz. Com certeza. Um dia nós tivemos, assim, tem várias reuniões, né, para até chegar no dia, né, da realização da feira. Mas antes de nós realizarmos a primeira reunião com todas as entidades, nós fizemos uma reunião com um grupo menor de algumas entidades que estão desde o começo, para avaliar o que precisava ser melhorado, o que nós deveríamos não mais fazer ali na feira, enfim, sempre visando melhorar, principalmente pelo fato da mudança do local. Quem estava ali? Nós, que somos uma comunidade católica, o Centro Espírita Eurípides, eu não sei se vou lembrar de todos, a Comunidade em Fé, né? Com o pastor Zé Roberto, a pastora Paula, tinha mais alguns dois também que são assim, representantes da comunidade católica, mas o gostoso da feira é isso, né? Algo ecumênico, porque Deus é um só, né? Mas foi assim, gente, maravilhoso, foi muito boa, né? Cada um respeitando o outro, e é maravilhoso, muito bom mesmo. Perfeito. Também pensando na dinâmica da feira aí, não é, dos produtos, etc., quem elenca os preços são as entidades, as, né? Aquilo que a gente estava falando. Isso. Né? E para as pessoas não esquecerem que é produto artesanal, né? Isso. Ou seja, alguns você vai encontrar preço muito baratinho, outros nem tanto, porque tem esse valor do processo agregado, do tempo agregado. E cada tipo, né, de artesanato é justamente o que o Luciano está falando. Tem ali o material, né, o custo do material, o tempo que se leva, né, uma coisa é você fazer um trabalho de colagem, outra coisa é você fazer
algo manual. Então, tem tudo isso. Mas o pessoal normalmente coloca um preço justo. Vai ter muito doce, né? Tem o pessoal, você sabe, os jovens, né, que entraram o ano passado, da Interact Rotaract, que vende ali aquela parte de sobremesas, é, algum tipo de quitanda. Mas também a PAI vai estar vendendo os doces, porque eles têm ali uma produção de doce maravilhosa. Até nós que sugerimos. Gente, vende os doces, porque nós queríamos muito a PAI conosco, né? Aí a PAI vai entrar com as compotas, né? Com aquelas compotas. Uma delícia, porque tem a... Eu esqueci o nome da pessoa que faz lá. É maravilhoso. Aquele doce que sempre está lá no leilão da PAI. Uhum. Porque é mais gostoso que aquilo. E eles estão criando. Vai ter maçã do amor. Olha que delícia. Então, né, tudo para agradar aí o paladar, né? Porque muitas vezes a gente fala do bar e da lanchonete, né? Da parte salgada, mas os doces estão lá à disposição também. Tem sorvete, né? Que o pessoal gosta de um sorvetinho aí depois do almoço. O bacana da feira, que eu acho interessante, justamente é isso, né? É um espaço que as pessoas podem ir e curtir o dia com a família, né? Com Não é certeza. Só ir lá fazer a compra e ir embora, né? Isso. Você tem as apresentações culturais, você tem a música, você tem o bate-papo e tem esse espaço para sentar, para curtir a feira. Isso. É que foi também a proposta de toda a feira, mas focando um pouquinho mais ali no café da manhã do domingo, né? Que vocês estão aí convidados a tomar café conosco. Sim. Né? Então, esse café não será cobrado, ele será gratuito. E ao som do chorinho, olha que delícia. Perfeito. Que manhã aconchegante, né? Muito gostoso. Para quem estava com saudade aí do café com viola, tem café com chorinho. Café com chorinho. que ficou na saudade, né? Esse café com viola, então é café com chorinho. Cristina parabenizando aqui pela realização e... perguntando se as entidades que não vão participar esse ano, mas que têm interesse, podem procurar na própria feira, né, para conversar com vocês. Isso, porque aí nós já teremos ali na abertura o sorteio, né? Aí já estaremos, né? A gente espera ter espaço para todos, né, no ano que vem, para ampliar ainda mais. Por enquanto, é assim, esse ano deu para ampliar até nesse número, né? Ali não tem espaço para mais do que isso nesse momento. Mas ano que vem vai estar tudo pronto. E é interessante a gente destacar isso, né? Porque, assim, vai ser sorteada uma entidade que preside a festa no ano que vem, que dirige a festa no ano que vem. Então, as pessoas que quiserem entrar vão conversar com essa entidade e, havendo a possibilidade, essa entidade... Isso. Né? Então, é bom conversar com os responsáveis dessa entidade para ela articular tudo certinho. Com certeza, é dessa forma mesmo. Muito tá? bom, muito bom. Marta, só tenho que parabenizar o trabalho que vocês realizam, não é? Tenho certeza que vai ser uma grande edição da feira. Se Deus quiser. Convidar toda a comunidade para participar. Nos próximos dias nós teremos matéria mostrando um pouquinho da produção e do trabalho das entidades que estarão na feira. E você sabe que a TV Educadora é parceira, sempre vai estar junto com vocês nessa atividade. Com certeza, a gente agradece muito, né? Essa oportunidade de estar divulgando, essa parceria, né, já tão antiga, porque é uma maneira de a gente estar realmente perto da população, divulgando, mostrando o que, que vai estar acontecendo. Então, nós agradecemos, somos muito gratos mesmo a toda a equipe, né, da Educadora, e refaço o convite para que vocês realmente, né, participem, prestigiem todas as entidades, tudo que será realizado. E olha, gente, artista depende disso aqui, ó, do aplauso. Vai lá prestigiar os nossos artistas, né? Que estarão lá para estar apresentando todo esse trabalho, mas precisa do público. Exatamente. Né? Exatamente. Assim como a feira precisa da comunidade aí, adquirindo os produtos, fazendo essa movimentação. Uma coisa, antes de encerrar, que eu me lembrei que é importante também, é que muitas pessoas encomendam produtos na feira. Isso também acontece. Acontece. Normalmente, todos saem de lá com alguma encomenda. E outra coisa que eu vou te pedir um minutinho, que eu esqueci no início, é de agradecer muitíssimo, não vou citar os nomes, mas os patrocinadores. Porque para apresentar uma feira diferente, né?
com o diferencial que vocês estarão notando lá, nós dependíamos muito do patrocinador, né? E com as graças de Deus conseguimos esses patrocínios e será uma bela apresentação.